Você moraria em uma casa de madeira? No Brasil, é muito comum classificar essas casas somente como a mais barata. Por esse motivo, as pessoas ainda possuem certo preconceito com a ideia de ter uma casa de madeira. De fato, a cultura construtiva aqui está mais voltada para alvenaria e concreto armado. As casas de madeira são mais comuns no exterior. Quem nunca viu um programa de televisão mostrando uma casa de madeira ser montada em uma semana? Em países onde essa técnica já se popularizou, é mais fácil encontrar fornecedores e trabalhadores. Devagar, as casas de madeira estão se popularizando no Brasil também. Hoje, já existem diversas empresas especializadas nesse método construtivo. As diversas vantagens da casa de madeira estão quebrando os antigos preconceitos. Muitas pessoas estão optando por essa opção. Neste vídeo, você vai descobrir se uma casa de madeira pode ser uma boa opção sustentável. Como se constrói uma casa de madeira? Uma casa de madeira pode abranger diferentes métodos construtivos. Ela pode ser inteira de madeira, desde estrutura até piso, paredes, forro, etc. Ou então, pode ser de madeira, com outro material. Existem muitas casas de madeira que possuem as paredes hidráulicas, do banheiro e cozinha, de alvenaria, por exemplo. Na maioria das vezes, a parte de madeira é pré-fabricada. Ou seja, tanto a estrutura quanto os fechamentos são fabricados fora da construção. Eles chegam na obra prontos para serem montados. Isso traz diversas vantagens na obra. Muitas empresas que vendem casas pré-fabricadas possuem modelos de casa padronizados, partindo desses modelos e permitindo algumas adaptações. De qualquer maneira, essas casas também precisam de alvará da prefeitura, assim como aprovação do projeto arquitetônico legal. As principais madeiras que são utilizadas para construir são imbuia, pinus, maçaranduba, angelim, ipê. A qualidade da casa dependerá muito da qualidade da madeira que for utilizada. É sempre importante verificar a procedência da madeira com seu fornecedor. Assim você garante que não estará destruindo florestas. Vantagens e desvantagens. A melhor maneira de conhecer esse método construtivo é discutir suas vantagens e desvantagens. Vantagens. Custo. Sim, uma das principais vantagens da casa de madeira realmente é o custo reduzido. Tudo que envolve seu método construtivo tem custos menores em relação à alvenaria. Isso porque geralmente elas são pré-fabricadas. Ou seja, é tudo modulado, montado e entregue pronto. Você pode economizar de 15% a 60% optando por uma casa de madeira. Rapidez. A casa de madeira pode ser construída muito mais rápido. As paredes, a estrutura e as esquadrias vêm prontas e precisam somente ser encaixadas. Dessa forma, a montagem dessas casas pode levar menos de 2 meses. Isolamento térmico. Você já percebeu como é mais confortável andar descalço em um piso de madeira? Ele é mais quente, mais aconchegante. A madeira é um isolante térmico natural. Por isso, ela tende a deixar a casa sempre em uma temperatura ambiente confortável, mantendo-se fresca no verão e confortável no inverno. Além disso, algumas técnicas como o wood frame permitem reforçar o isolamento. Nesse caso, inserem-se camadas intermediárias de material isolante, que pode ser lã de vidro ou poliestireno expandido. Beleza! A madeira é um material natural. Além de trazer a biofilia para o ambiente, ela traz a sensação de aconchego e acolhimento. Confere um toque mais natural e rústico para as casas. Durabilidade. Uma casa de madeira possui ótima durabilidade. Isso, contudo, dependerá de 2 fatores, sua execução e manutenção. Se a casa foi bem executada e a manutenção é feita periodicamente, ela pode durar muitos anos. Agora, fique atento a algumas desvantagens da casa de madeira. Desvantagens. Logística. Toda a facilidade de montagem da casa citada anteriormente depende das características do terreno. Se ele for muito acidentado, precisará ser nivelado antes. Nesse caso, casas padronizadas não se adaptam muito bem a terrenos com diferentes níveis. Manutenção. Com certeza, a manutenção de uma casa de madeira deve ser mais frequente. A madeira pode sofrer com insolação, umidade ou insetos. Por isso, é necessário que, antes da construção, o terreno seja dedetizado. Além disso, a madeira precisa de tratamento anti-chamas e contra pragas. E esse tratamento precisa ser refeito periodicamente. Ruídos. Com o tempo, é possível que a madeira trabalhe. Por ser um material natural, é normal que ela sofra algumas alterações ao longo do tempo e do ano.
principalmente com as mudanças de temperatura, que podem fazer com que a madeira provoque pequenos estalos. Com o tempo, um piso de madeira também pode provocar ruídos enquanto as pessoas andam por cima. Pouca flexibilidade. No caso das casas pré-fabricadas, muitas vezes o projeto da casa é pouco flexível. Ou seja, você não encontra nada muito personalizado. Você pode escolher entre os modelos prontos, o que se adapta melhor para a sua necessidade. Analisando essas vantagens e desvantagens, é necessário olhar para cada contexto e ver onde essa casa se adapta melhor. A sustentabilidade na casa de madeira. Ao avaliar a sustentabilidade, é necessário observar suas três esferas: ambiental, econômica e social. Na esfera ambiental, é preciso avaliar principalmente a origem da madeira. Se a madeira for de reflorestamento, ela será mais ecológica. E quanto mais perto sua origem, melhor. Sempre que possível, dê preferência a materiais de sua região. Além disso, a construção com materiais pré-fabricados evita que haja desperdício de material na obra. O conforto térmico que ela oferece ao usuário e a facilidade de execução podem ser considerados os fatores sociais. Contudo, até a técnica se popularizar, é possível que não haja mão de obra especializada em todos os lugares ainda. Em relação à economia, as casas de madeira se apresentam como uma opção verdadeiramente econômica. Sendo sua construção mais rápida, tem-se um bom custo-benefício em um curto espaço de tempo. Uma casa de madeira sustentável é uma ótima alternativa para quem precisa de uma obra rápida e aprecia o aconchego da casa de madeira. Dependendo do contexto, pode ser considerada uma opção muito sustentável. Se você pensa em construir, confira a disponibilidade do serviço na sua região. E não se esqueça de contratar um profissional especializado para garantir segurança e qualidade em sua casa. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de clicar no botão de curtir. Além disso, inscreva-se em nosso canal para receber mais conteúdos como este.